tem essa conversa. Só sabe assim. É. Não, tá bom. Bora ver. Eu não vi de um bigode pra gente botar pra dizer que o bicho da gente fez um vídeo. Aí ele, ó. Já chegou aí o malvado. Dá uma presa no bigode. Thank you.
tiver alguém aqui que queira vir, entendeu? Tá bem aqui, ó. Tá o pau de cervo, tá o gancho, tá tudinho aqui, ó. Eu já dei uma esfregadinha aí, tu tá vendo? Se tiver alguém que queira agora, tu tá vendo? Tá bem aqui o bigode. 2 minutos.